Fala galerinha, beleza? Aqui é o FalenPlayer, junto aqui trazendo pra vocês o começo de uma nova série aqui no canal de Full PvP Insane, aqui na rede Harley. Mano, o servidor lançou ontem, dia 6 do 4, hoje dia 7 do 4, tô gravando aqui pra vocês. Na verdade, eu já gravei já umas partes aí, mas eu preciso explicar pra vocês aqui o comecinho, né? Que é o quê? Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e olha só, mano, IP tem na descrição também, pra você tá entrando e jogar comigo aí, e a loja do servidor também. Que tá aí na descrição também. E tá tendo o cupom que já eu coloco ele na tela. Mas primeiro deixa eu explicar aqui, ó. Mano, você pega aqui, Full PvP Insane, sistemas de mineração diferenciado. Muito da hora. Economia OP, né? Tá, itens OP e pá. Receba forjas ao matar mobs. Tudo que você farma é enviado para o menu virtual. Temporada que dará Premium Cash a cada 14 dias. Olha só que bacana. Encantamentos customizados, evento gladiador, sistemas de clãs e encante seus itens digitando barra encantar. Olha só, 350 é o slot. Servidor abrirá em fase de teste. Podemos entrar em manutenção a qualquer momento. Então, vamos nessa. 622 online aqui. Olha só, cupom INSANE30 para ter 30% de desconto. Acabou de aparecer na tela aí. E bom, eu minerei aí, mano, um bom tempo, uma hora. E olha só, se você entra aqui no servidor, você dá um barra mina, mano, um full PVP. Você vai começar aqui com uma picareta. Minha picareta já tá ali, ó, level 30, eficiência 5. Só que você começa assim, ó, tudo zerado, que é esse trecho que eu vou mostrar pra vocês. Eu minerei durante uma hora. Isso daí que você está vendo na tela aí, eu minerando aqui. Eu já comprei até o plot já e tudo mais. Mas primeiro, eu passei por tudo isso aí. Uma hora, rapaziada, minerando. I can feel it somewhere inside, haunting like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect, it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating and the air gets tough just breathing. I'm alone, but I'm still feeling like someone's with me. It's strange. Time is unfair, 'cause I know you're out there somewhere, patient waiting a new air, feeling like your grip might slip too soon. But I'm running, chasing speed and gunning, I'll be right there all of a sudden. I feel your heartbeat lead me straight to you. We'll be right back.
E essa picareta ficou muito bacana. Uma dica pra vocês, ó. Se vocês descem aqui, ó. Vocês vão começar lá level 0. Quando ela chegar a level 1, você, mano, começa a colocar dois encantamentos bacana. É o Eficiência, deixa pelo menos na Eficiência 3. E começa a investir em Explosivo, que é bom, Super Área e Laser. Laser deixa pra depois, mas, mano, coloca Explosivo, velho. E Super Área. Porque o que, ó? Você tá vendo aqui? Eu vou começar a quebrar, daí ele vai explodir. Aí, viu? Já fez esse buracão aqui já. Já fez outro. Daí o Super Área também, ele ajuda. Junto com o Explosivo também, ó. Então, tem hora que passa os caminhos retos aqui, é estouro. Aí, ó, viu? Daí, nossa, tem hora que explode bastante. Aqui, mano, tem que deixar melhor, né? Tô level 31 ali. Você vem aqui, ó. Level 31, Eficiência 5, né? Que eu já fui tudo pano. Saca só. Custo, 10 níveis pra deixar Eficiência 6. 4 level pra deixar Fortuna 1. O level que ele tá se referindo é isso daqui, ó. Eu tô level 31, tenho 31 levels, entendeu? Então, ó, Explosivo. Já que tem aqui o Explosivo, que é o 13 levels e 12. Aqui, ó, vou deixar Super Área 5, que custa 12 level. Aqui já foi pra 19. E daí ela tá o quê, ó? Ela tá Eficiência 5, Explosivo 5 e Super Área 5. Vamos dar um teste aqui. Olha só! Mano, agora, sei lá, hein? Explodiu mais vezes ali no começo, né? Mas, nossa, aqui ainda não tá boladão. Tem que deixar tudo 10, mano. Daí ficaria insano. Nossa, de verdade, esse servidor aqui tá muito da hora. Minerar muito aqui nessa mina aqui. Fora que tem o... é tudo virtual. Todos os itens tá indo pro meu menu virtual, ó. Tô level 20. E, bom, ó, agora que eu tô com essa picareta aqui, ó, que ela tá level 20, vamos pegar o quê, ó? Tenho... vou colocar fortuna. Então, mano, acho que eu vou deixar primeiro... ó, tenho 10 níveis pra gastar. Vou gastar. Daí custa 12 levels. Eu tô ali no 10. Já que eu tô com... nossa, essa eficiência aqui. Vixe! Galera... melhor coisa que eu vou colocar foi essa eficiência 6. Olha isso, agora é estante em tudo. Nossa, deixei a picareta perfeita logo no começo da série já. Era o que eu queria. Sem VIP, sem nada. Ah, meu Deus, que bacana. Ó, uma dica pra vocês, rapaziada. Progresso ótimo, mano. De leves, velho. Uma horinha, uma hora e meia, vocês vão estar desse mesmo jeito aqui, ó. Sua picareta. A picareta do 6 vai estar igual a minha, velho. Top, né? É. Nossa. Agora sim, já tô level 19 ali. É, mano. Quando você se interte assim com a picareta, destruindo tudo assim rapidamente, você, mano, o level sobe muito mais rápido. Que delicinha. Vamos testar aqui em cima. Dá nem pra ficar aqui em cima direito, o negócio explode muito. Ah, é, tô sem tag YouTube, ó o Lax ali gravando, que da hora. Ah, ele pode só tá jogando, não gravando também, né, tem essa também. Mano, chega de minerar, é que é muito da hora minerar com essas picaretas aqui, velho. E sempre quando você sai da mina, ó, pra você sair da mina, você dá um barra mina. Fui até transportado aqui pro spawn, perfeito, e aqui não tem nada nem no meu inventário. Aquela picareta só fica disponível lá na mina, mano. E ó, vamos aqui pro plot home. Vou mostrar aqui pra vocês, já comprei um plot aqui. Comprei também essas areias das almas aqui, já coloquei. E o que eu vou comprar agora aqui, que a gente tem na loja, é isso aqui. Pera aí, comprar aqui a ferramenta também. Comprar o quê? Pegar enxada? Nossa, mas é tudo caro pra caramba, tudo bilhão. Deixa eu dar um barra kit. Dá pra pegar aqui? Diário, é isso. Primeiro kit aqui. Beleza. Quê? Pera, barra kit. Mano. Uau, tá, deixa eu ver um kit VIP. Nossa, 700. A picareta, mano. Mó boladona. Que da hora. Nossa, vixi. Não, não, não. O negócio aqui tá exagerado, hein, rapaziada. Olha o level dessa picareta. Pelo amor de Deus. O negócio é muito doido. Bom, vamos dar o barra loja aqui continuando. Vamos vir aqui em plantações. Eu vou começar aqui, ó. 2 bilhões, eu não tenho nem esse dinheiro pra lembrar, ó, é 7, o mais barato aqui é fungo. Então, deixa eu dar o barra vender, que eu minerei bastante aquela uma hora que eu falei pra vocês e eu deixei juntando aqui. Então, olha só, tenho tudo aqui, ó, que vai dar um dinheirinho bacana pra nós, que eu minerei pra caramba. Ó, adquirir um VIP e receberá coins, mais coins na venda. Eu não tenho, deixa eu ativar e shift. Vamos ver pra quanto foi. Nossa, 10 bilhões. E galera, vou encerrar o vídeo por aqui, senão o episódio não sai agora, mano. Já nem tá saindo 10h30, já tá atrasado. Então é isso. No próximo episódio iremos descobrir qual a melhor plantação. Fungo, melancia, batata ou cenoura. E é isso, galera. Quer jogar comigo? IP na descrição. Loja aí também, caso queira adquirir VIP ou cash. E é nóis. Tamo junto, até mais.